Olá, meu povo, estamos de volta com Zachary Wick, a busca pelo tesouro de Barbaros. Então, a gente completou a fase de nível 4 e depois enfrentamos aí o Rei da Selva e conseguimos um novo mapa para continuar se aventurando. Então, vamos lá. Templo de Frozen, let it go! Uou, o Guardião do Gelo já é nível 4, então vamos no nível 2, a Chave de Cristal. Tem que colocar alguma coisa aqui, talvez pra te descongelar esse troço. Saber se é a forma certa. Aqui, ó. Verde, azul e azul claro.
acho que é isso. Aí eu derreto a chave. Eu podia ter colocado outro.
Machado da Vértebra. É mais brilhante que eu me lembrava. Rápido, me junte. Eu acho que é um... É uma das pernas. Incrível. Uou, nível 4. Nível 4 também. Guardião do gelo. O gelo da prosperidade. Então vamos pro guardião do gelo, já que tem o mesmo nível. Vamos encontrar a rainha do gelo. Esse é um jogo pra você usar a cabeça. Caramba, o negócio é grande. Manda ver, guardião do gelo. Eu não alcanço. Terá um único cristal de gelo fora do lugar. Parece como tipo pontual. Cuidado quando ele escuta a 12ª badalada. Ó, logo tá aqui, ó. Corre, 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 corre. Corre! Acho que não deu certo, não. Ele vai atrás da nossa pegada. Thank you.
Ah, vai tomar no cabo, cara. Cara, é chato. Eu tô mirando pra ele ir ali no negócio e ele não vai. Cara, eu mirei pra ele ir no negócio lá e ele ficou... E ele parou no negócio, não foi lá. Thank you.
É pesado, então a gente tem que vir com cuidado. Thank you.
Tchau. Afunda, Jack. Cálice de não sei o quê. Então tá aí o outro antebraço dele. Enigmático. Opa, vamos evoluir o nosso ranking? E tá aí, meu povo. Esse aí foi o nosso episódio hoje de Zack Week, a busca pelo tesouro de Barbaros. Então começamos aí o novo mapa aí, a Terra do Gelo. Primeiro a gente foi lá usar a chave congelada. E depois o Guardião de Gelo, e conseguimos mais duas peças aí do Capitão. Então a gente continua aí no próximo episódio. Então até lá, tudo de bom e fui!